Esse tema, para quem quiser estudar, está dentro de um tópico chamado Ayurveda Avatarana, que é, a gente traduz como avatar. Mas a Avatarana, com um N com um pontinho embaixo no final, significa o processo de cognição do Ayurveda. Então, tem os vídeos lá do Ashtanga Hridaya, que ele fala lá, primeiro, Brahma aprendeu, aí passou para Daksha Prajapati, etc., que a gente estuda no nosso Ashwini capítulo 1, mas lá no iniciozão, ok? Mas tem uma outra versão, que é a versão que está no Charaka Samhita, que é a história de que os sábios, os rishis, eles estavam olhando para o processo de decadência espiritual da humanidade, ok? E eles chegam à seguinte conclusão: as pessoas, pela rotina que elas estão vivendo, elas estão começando a morrer muito cedo, tipo com 70, 80 anos de idade. Elas não estão vivendo mais os seus 100, 120 anos que, teoricamente, o corpo humano foi, entre aspas, projetado para viver. E elas estão tendo pouco tempo de, na fase vata da vida, ficar lá buscando moksha, o que isso significa de uma forma prática. Já tem, assim, o filho ou o neto criado, o bisneto não é responsabilidade sua, você já está com, digamos assim, hoje em dia, do que a gente poderia dizer do mundo contemporâneo, dos 70 anos de idade até os 120, com saúde suficiente para fazer a sua prática espiritual de uma forma consistente. Ok? Então, no Ayurveda do Charaka, que é do Agnivesha, do Atreya, etc., a gente fez uma live recentemente um pouco sobre isso também. O ponto central é: para que a gente faz Ayurveda? Porque a Ayurveda é um estudo do processo de evolução espiritual de uma forma bem sustentável. Ayu significa não longevidade. Ayu significa aquele processo de continuidade entre uma vida e outra de uma forma consistente. Ok? Tem um shloka do Charak que fala bastante disso. Que é aquilo que Nityagascha Nubandascha Pariayerayuruchate. Ayurveda é aquilo que está continuamente se movendo de uma vida para outra. Quando isso chegou no Ashtanga Hridaya, no Vagbata, etc., o negócio já estava um pouco mais, digamos assim, reduzido a uma vida só. Mas, na época do Charaka, a questão da reencarnação era, tipo, sabe, coisa normal, que nem você chega num restaurante, sei lá, pede batata frita, no geral tem. Você não está pedindo, sei lá, um suco verde com geleia real. Naquele momento, aquela parte de ter uma reencarnação mais apropriada na próxima reencarnação era o elemento central do Ayurveda antes do budismo. A cultura védica, essencialmente, ela não estava buscando que você se libertasse de nada. Porque do ponto de vista da cultura védica dos rishis, servir a Deus é o propósito da existência maior. Porque Deus serve a existência, e você se tornar mais próximo, mais semelhante à imagem de Deus, significa você atuar como Deus age, que é servindo a existência. Ok? Foi apenas depois com o budismo e etc. e tal, que a cultura védica se tornou muito mokshista, no sentido de se libertar da roda do samsara, se iluminar. Iluminação na cultura védica mais antiga é serviço, gente. Quanto mais iluminado você está, mais bodhisattva você está, mais Buda da compaixão você está. Ok? Não estou dizendo que o budismo ele é só mokshista, mas assim, tem cores dentro de tudo. Na cultura védica, a cultura mais shivaísta, ou que, digamos, hoje em dia a gente chama de shivaísta, é uma cultura mais de libertação, nesse sentido, tipo, cara, eu quero acabar com isso daqui, não quero mais reencarnar. E a cultura mais vaishnava é uma cultura mais associada, tipo assim, que mané acabar com isso daqui, servia tão bom, por que a gente tem que acabar isso? Eu quero cada vez reencarnar como um servidor de Jesus, de Krishna, ou do que seja, cada vez mais reluzente, mais, digamos assim, magnânimo, ok? Então, dentro desse contexto, chegou um momento ali onde os sábios reunidos em alguma das, digamos assim, dos quadrados do Himalaia, eles estavam ali meio que se perguntando o que a gente deve fazer para
fazer com que as pessoas voltem a ter capacidade de ter desenvolvimento espiritual. Atenção para falar, vamos repetir. O que a gente deve fazer para ajudar as pessoas voltarem a ter a capacidade de desenvolvimento espiritual? Esse a gente poderia chamar de Ayurveda Charakiano, o Ayurveda do Bharadwaja. O Ayurveda onde a questão central é social. As pessoas estão morrendo cedo demais. Aí Indra, ou o que seja, aparece ali e fala, mas também vocês estão comendo arroz com feijão todo dia? E ele fala, agora que vocês vivem em vilas e comem grãos diariamente, vocês estão se tornando preguiçosos. A gente acha que ser, entre aspas, vegetariano já é um negócio radical, né? Mas esse é a Ayurveda dos rishis, esse é a Ayurveda mega, digamos assim, da pá virada, é um Ayurveda bastante associado à ideia de você comer uma vez por dia. Um negócio bem tipo um amendoinzinho aqui e ali, porque você está meditando muito tempo, ok? Esse é a Ayurveda da pessoa com 50, 60, 70 anos de idade, que não está fazendo muita atividade física, está mais fazendo yoga interno, né? Está fazendo, digamos assim, mais qigong do que tai chi, no sentido de que muito da prática da alimentação, do prana, está vindo pelos poros, gente. Quando a gente está suficientemente, digamos assim, com a nossa mente quieta, a gente se alimenta de prana pelo olho, pela pele, por um monte de coisa, ok? O Ayurveda concorda com as leis de Mano ou é diferente? As leis de Mano já é um aspecto mais dentro da cultura, onde a sistematização já é depois do processo desse Ayurveda que a gente está falando, o Ayurveda mais da floresta, ok? Uma cultura onde as pessoas desmatavam muito pouco e basicamente viviam dentro da floresta. Tinha uma capacidade, a gente poderia dizer um Ayurveda indígena, no sentido de que não tinha cidades como um conceito fundamental. Ok? Eram ashrams onde um antigo rishi falou, vocês formam esse pedacinho aqui e vocês vivem dentro de uma floresta e vocês não brigam com os bichos. E vocês catam as ervas e vocês catam os alimentos e vocês ainda não são exatamente agricultores, ok? É um Ayurveda meio que pré-agricultural, é o Ayurveda do Soma, é um Ayurveda muito mais místico e etc. Depois, esse a gente pode dizer que é o Ayurveda do Atreya Punarvasu. É um Ayurveda, digamos assim, se a gente não sabe se é 5, 10, 15, 50 mil anos atrás, ok? É o Ayurveda onde está em contato com o tempo, é a essência da coisa. Tá? Aí a gente tem um segundo momento, que é o Ayurveda do Agnivesha, que é o Ayurveda onde o fogo se torna muito predominante. O nome do Agnivesha é aquele que aprendeu, digamos assim, a usar o fogo no dia a dia. E a gente poderia dizer que esse é o Ayurveda da agricultura, onde começa a ter armazém, e aonde começa a ter algum tipo de distinção social do tipo essa pessoa é mais kshatriya, essa pessoa é mais brahmin, etc e tal, ok? Mas nesse Ayurveda mega, mega, mega lá para trás, que a gente não sabe, digamos, muito bem precisar o tempo, aonde os Vedas ainda não tinham sido separados em Rig Veda, em Ajurveda, Samaveda, Artavaveda, as pessoas, elas viviam, porque essa que é a visão védica da evolução humana, elas viviam sobre a bênção de rishis. Na perspectiva da cultura védica, quem tirou a gente do macaco para ser humano foram seres, digamos assim, ETs, seres celestiais que, digamos assim, vieram para cá com o propósito de fazer com que a consciência se elevasse ao estado humano. Ok? Então, digamos assim, o nosso pai não é o Darwin, o nosso pai é o Agastya, é o vários desses rishis que, digamos assim, descem em alguma montanha, formam alguma patota, seja ela mais do tipo A, do tipo B ou do tipo C, e aí ao longo do tempo aquilo dali forma uma cultura que vai vivendo milênios em relativamente harmonia com a natureza, até que aconteceu esse processo que é do fogo, e o ser humano começou a se tornar um pouco mais arrogante, ele começou a botar os deuses com a sua cara, porque cara, quando você controla o fogo você realmente fica mais poderoso e etc. Mas voltando, dado que... Os deuses antes não tinham cara, ele era um Agni, antes ele era Vayu, antes ele era Soma. Os deuses não eram antropoformizados no início da cultura védica.
Quando eles começam a virar Shiva, quando eles começam a virar Vishnu, eles já são figuras humanoides. Eles antes não eram, eles eram forças da natureza. O que a cultura védica faz? As forças da natureza, elas se mexem. Se a gente se mexer relativamente dentro da ordem cósmica, a gente está saudável. E às vezes a ordem cósmica dá uma escorregadinha e os rishis ensinam a gente como ajustar a ordem cósmica nesse planeta a, digamos, não entrar em problemas ambientais. Esse é o Ayurveda, pré-Ayurveda ou Ayurveda védico, né? Onde as pessoas não tinham problema de saúde porque elas estavam meio que seguindo a Urta, né? A ordem cósmica de uma forma mais ampla. Mas, esse Ayurveda do Bharadwaja, esse Ayurveda do Charaksanhita, etc. Ele tem essa questão central, as pessoas elas estão morrendo muito burras, muito embotadas, muito animalescas, muito sem desenvolvimento espiritual. E o que, que a gente deve fazer? A gente deve ir atenção, que é essa parte central. A gente deve resgatar um estilo de vida, que é o que a gente estava falando também de Swastavrita, onde naturalmente o aspecto de louvação pela vida se torne novamente natural na expressão da pessoa. Do ponto de vista védico, o que te torna ser humano é um estado natural de louvação à existência. Humanidade, dentro dessa cultura, é essa arrumação vibracional aonde você olha a existência e tem tanto sattva dentro de você que você se prostra diante dessa organização e você fala como é belo, como é glorioso, como é resplandecente. Ok? Então, o conceito original do Ayurveda, ainda numa época mais charakiana, isso está lá nos capítulos, digamos, que as pessoas hoje em dia não dão tanta importância, só a galera mais filosófica, aonde o conceito de manter a saúde para o desenvolvimento espiritual ainda não estava envergonhado e nem, digamos assim, excluído do Ayurveda mainstream, certo? Só que aí, ao longo do tempo, o processo de falência sistêmica da consciência humana, por razões de yugas que seja, a gente não precisa entrar aqui nisso, as pessoas cada vez vão ficando mais materialistas até um tempo, e depois elas voltam a ficar mais espiritualistas até um tempo, e depois elas voltam a ficar mais materialistas. A cada meio que vai a 24 mil anos, parece que, digamos assim, tem um sobe e desce nessas angolas. Então, é natural da consciência se tornar mais materialista, menos espiritualista, e da consciência se tornar mais espiritualista e menos materialista, e esse vai e vem, ele acontece de acordo com como que a antena da Terra está, digamos, sintonizando alguma estrela polar lá em cima, ok? Não tem, digamos assim, um decaimento final da espécie humana, etc. Isso faz parte de ciclos da espiral de desenvolvimento da consciência, aonde grandes consciências se elevam, elas se tornam consciências, digamos assim, galácticas, planetárias, que a gente tem esse nome da galera, daquela pessoal mais New Age, e elas desmaterializam, elas viram devas, elas viram anjos e etc., dependendo como você quiser chamar. E aí tem um tempo onde essas consciências, elas meio que colapsam, e elas voltam a ficar meio que humanoides nesse planeta, em algum outro canto. E aí, depois de um tempo, a consciência meio que ressurge de uma forma mais energética e mais esclarecida, e depois ela, de alguma forma, se densifica. Faz parte da lua cheia e da lua nova, da lua cheia e da lua nova. Todos esses fenômenos que a gente vê nesse planeta se manifestam de uma forma também intergaláctica, vamos colocar dessa maneira. O importante da gente aqui, para, digamos assim, firmar o ponto é, a Ayurveda, ele pode ser apenas um processo de busca da saúde nessa vida? Pode. Mas ele não precisa necessariamente fechar, se envergonhar dentro dessa caixinha. Ele também tem, digamos assim, esteio ancestral para ser algo além disso também para as pessoas que têm interesse de que seja isso também. Ou seja, o quanto que essa minha vida, o cuidado da minha saúde é fácil, gente. É só, tipo, fazer o que a Ayurveda fala para fazer que a gente fica saudável. Não tem essa. Não tem mistério. Esse não é o problema. Essa não é a questão. Isso é ponto, assim, do tipo, botar a chave no carro e girar, sabe? Tipo, não é nada demais.
temos. Mas existe todo um outro lero-lero depois disso, que é que a gente está se capacitando com a Ayurveda para entrar no início, no primeiro grau, no primeiro degrau da condição humana, que é a busca de uma evolução espiritual. E dentro do contexto védico assim, mais proeminente, isso significa estar cada vez mais afinado com a verdade interna de estar a serviço da existência, e não que a existência esteja a teu serviço. Um desenvolvimento espiritual, dentro dessa linguagem, você pode dizer só a ideia do seguinte: eu procuro contribuir mais com o mundo do que eu procuro que o mundo me sirva. A gente não precisa botar a palavra espiritual dentro. Se a gente botar isso dentro dessa linguagem, dá para a gente falar para qualquer auditório. Estar a serviço do mundo, em prol do mundo, mais do que querer que o mundo esteja a seu serviço, é, digamos assim, a lei central, né? O mandamento central do desenvolvimento pessoal e espiritual da Ayurveda. Estão vivos? Sim. Veja bem, essa porrada já é a nossa quarta ciclo de sessão viajandona dentro do capítulo 1. Já dá para soltar umas bordoadas dessa, ok? Bom, para o pessoal que está assistindo no YouTube, aguardamos vocês na próxima turma, Ashwini Ayurveda, capítulo 1. Esse daqui é um oferecimento, Ashwini Ayurveda, capítulo 1, turma 9. Namastê. Vamos aos comentários.